Meus amigos, tudo bem com vocês? Pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aí do nosso canal, beleza? Para você que chegou novo aí, pessoal, que não nos conhece, meu nome é Josmar, sou aqui do canal Granja Suíno Maniçoba. Eu falo diretamente daqui de Puxinanã, aqui na Paraíba. Desde já, pessoal, queria pedir para você que chegou novo aí no nosso vídeo, né? Queria pedir para você que se inscreva. Ativa aí o sininho, né? Deixa aí o seu like para estar aí fortalecendo o nosso canal, para que o YouTube entenda aí que você tá gostando dos nossos vídeos e venha aí tá direcionando os nossos vídeos a outras pessoas, beleza? Pessoal, no vídeo de hoje, ó, um videozinho rápido, tá mostrando aí para vocês, ó, essa futura matriz, ó, a leitorzinha, ó, futura matriz aí que tá disponível. Então, a gente tá disponibilizando, ó, esse animal, ó. É uma Pietran PO, pessoal. Um animal aí que tá com uma média aí de 80 dias de vida. Já bem desenvolvida, né? Selecionada aí para reprodução. Estetinhazinha ali, ó, bem vivo, ó. 14 tetas, 14 bicadas de peito. Então, um animal aí que a gente tá disponibilizando para você aí que tá começando aí na suinocultura, né? Ou então que quer dar uma melhorada aí na genética. A gente tá com essa futura matriz, ó, disponível à venda. Um animal aí muito bonito, né? Pelagem aí bonita. É um animal aí que tem todas as características aí de uma boa matriz, né? 14 bicadas de peito, como eu falei. Um animal aí que tem uma definição muito bonita, né? Como você pode observar, ó. Boa de aprumo. Então, um animal aí que tem tudo aí para ser uma futura matriz, né? Então, pessoal, para você que tá em busca aí de dar uma melhorada na genética, né? Essa é a oportunidade, ó. Pietranzinha PO. Um animal puro. Puro de origem, né? Então, a gente tá com essa linda futura matriz aí, ó, disponível à venda. Então tá aí, pessoal. É uma futura matriz aí disponível à venda, né? Ó a pelagem desse animal, né? Um animal com uma pelagem muito bonita, né? Definição de carcaça, né? Você pode observar aí, é larga dianteira, larga traseira, né? As características aí da Pietran, né, predomina demais, né? Pietran tem essa característica, né, de uma musculatura bem aparente, né? Então, para você, pessoal, que quer dar uma melhorada aí na genética, ó, entre em contato aí com a gente pelo nosso zap, né, tá aí na tela. Entre em contato que a gente negocia. Dependendo da distância, pessoal, a gente pode combinar aí a questão da entrega. Se for aqui próximo, né? Se for mais distante, a gente pode estar vendo também aí a questão de dividir aí o caminho, né? Então entre em contato que a gente vai estar negociando e fechando aí negócio com você, beleza? Então, olha só a qualidade dessa leitoa, né? Um animal muito bonito, pessoal. É uma Pietranzinha PO. É, para quem não sabe, pessoal, quando a gente diz Pietran PO ou algum animal PO, quer dizer que ele é puro de origem, né? O PO quer dizer que é um animal que é puro de origem. Então essa daqui é uma Pietranzinha PO. O pai é um reprodutor puro e a mãe também é uma matriz pura, né? Então cruzou os dois, nasce aí o Pietran puro também, né? Então entra aí no zap, pessoal, nos chama aí no zap, pra gente tá negociando. E você tá levando essa belezura aí pra casa. Pra tá dando uma melhorada aí no teu plantel, né? E logo, logo você tá aí tirando produção dela, né?
Então aí a qualidade, ó. Genética top. Olha a bicada de peito dessa leitoa. Nossa, ó, o biquinho de peito bem vivinho, ó. 14 bicadas de peito. Estetinha bem alinhada e bem vivinha, né? Como vocês podem ver. Então é um animal aí diferenciado, né? Capa de revista. O brinquinho dela aí é o 194, ó. Brinquinho 194. Tá disponível aí à venda, pessoal. Então, para você que tem interesse, entre em contato. A gente tá aí negociando, né? Já era para mim ter feito um vídeo, pessoal, desse animal, mas a correria aqui acabei não tendo como fazer vídeo. Acredito que para você que acompanha o nosso canal, acredito que já tem percebeu, né, que faz a gente diminuir um pouco dos vídeos, né, por conta da correria. Mas se Deus quiser, a gente vai estar aí novamente voltando aí com todo vapor, né, para estar aí produzindo vídeo, mostrando aí para vocês, falando de nossa, mostrando um pouco de nossa criação, né, que é o, geralmente é o que a gente está sempre postando, falando também sobre dica de manejo, né, mostrando também um pouco das nossas entregas, né, que é os vídeos que a gente está sempre aí colocando para o pessoal aí estar assistindo, né. Então, se Deus quiser, a gente vai estar aí voltando aí a todo vapor, né, para estar aí trazendo vídeo aí para vocês, beleza? Então, pessoal, vídeozinho rápido, né, mostrando aí para vocês esse animal que tá aí disponível, né, essa futura matriz. Para você que tem interesse, entre em contato aí, pessoal, para a gente estar negociando, beleza? Então é isso aí, pessoal. Desde já queria agradecer a todos vocês, né, que têm acompanhado o nosso canal, né, têm assistido aí os nossos vídeos, têm ajudado aí o nosso trabalho, né. Meu muito obrigado. Para você que chegou novo, que não é inscrito, se inscreve. Vai estar ajudando bastante aí o nosso canal, né? Compartilha aí com pessoas que gostam de suinocultura, né, de criação. Então ajuda bastante aí o nosso canal a estar crescendo cada vez mais, beleza? E agradecer a todos vocês, né, que têm acompanhado aí o nosso trabalho, né? A gente é grato demais, pessoal. Isso aí nos motiva, né, a produzir mais vídeo, né, a estar trazendo aí mais conteúdo para vocês. Então aí ajuda bastante o nosso canal, né? Nos motiva, né? E quando você deixa o teu comentário aí, né, nos dando muitas vezes palavra de motivação, então ajuda bastante a gente aí a tá criando mais vídeo, né? Nos motiva, né? Na verdade é um combustível para a gente criar mais conteúdo, né? Então é isso aí, pessoal. Desde já aí o meu muito obrigado, né? E até o próximo vídeo, né? Se Deus assim nos permitir, valeu? Tchau, pessoal! Até o próximo vídeo!